E aí galera tricolor, quadro Teclas News, notícias do São Paulo no dia de hoje, quarta-feira, dia 24/7. Conforme o blog do São Paulo, receberam a informação que o zagueiro equatoriano Luiz Kangá, de 24 anos, está no radar do Raí e foi oferecido ao São Paulo. O jogador aí, ele tem 1,91m de altura, atua no LDU e tem como sua principal característica o seu porte físico. Ele também bate faltas, confira o vídeo. Martim Cáceres. O São Paulo vai atrás do lateral direito, jogador uruguaio. Ele também atua na esquerda e também faz função de zagueiro se necessário. Conforme blog do Menon, o São Paulo tem interesse na contratação desse jogador. Martim Cáceres tem 32 anos, 1,78m de altura. E se vier para o São Paulo, ele tem o perfil de se tornar um novo ídolo do tricolor. Vamos lá para mais uma notícia. Eu já trouxe para vocês em outra oportunidade que o São Paulo tem interesse também na contratação do lateral direito Damian Martinez. Ele é do União Santa Fé da Argentina. Ele foi considerado o melhor lateral direito da Superliga deste ano. O jogador lhe apoia bastante no ataque, volta bastante para defender, tem uma boa marcação e os seus valores não são altos. É uma contratação que seria possível para o São Paulo. Ele tem 29 anos, 1,77m. Essas são as notícias de hoje em nosso canal. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva em nosso canal e fiquem ligados para os próximos vídeos. Valeu!